Estamos aqui hoje na ABB, dia 6, como eu falei, a questão do aulão. Primeiro aulão que a gente vai fazer com o objetivo de dinamizar um pouquinho aqui as atividades na ABB, né? A atual gestão da ABB, ela está tentando diversificar e colocar outras atividades. Então, esse aulão faz parte desse projeto de diversificação. Então, estamos fazendo esse primeiro evento e vamos fazer mais. E sempre convidando vocês a virem participar também e se associar à ABB.